caída no chão lá, mano. Pera, calma. Tem uma pessoa aqui ali? Tem uma pessoa caída lá, lá, lá. Olha lá, olha lá. Olha lá. Eu tô vendo aqui. Velho, que aquilo? Chegamos, gente. Chegamos, mas... Nós falou que nós ia voltar à noite, nós voltou. E esses horários é mais perigoso. É o horário como falou que vem. E o espírito atacou a gente, vocês viram? É, foi nesse horário que também atacou ele, né? Como ele falou. É, com medo, você mancava. Você não tá dando jeito pra entrar nessa floresta aqui? Agora eu sei lá, cara. Agora eu tô meio desconfiado, hein, mano. Eu tenho quase certeza agora que isso aí, essa véia é um espírito, mano. Não é humana, não. Não, é um espírito, mano. Uhum. Eu acho que ela morreu ali. E talvez ela pode estar enterrada naquele túmulo lá. Não vai ter que abrir aquele túmulo. Eu tô sem enxado no carro aí. Tá tudo aí. Vai acabar aquele túmulo. Rapaz. O bom era mexer com isso de dia, pai. Cavar o túmulo de noite, é, mais arriscado. É, a hora pro espírito mais fica. É, mas tá chegando, filho. Já estamos aqui agora e vamos terminar o que nós começou. Mano, olha a floresta, viado. Tá repreendido, irmão. Como aqui é sinistro. O matão que aqui, velho, tudo fechado. Tá chegando, hein? Ó, eliminando tudo pra vocês verem. Foi. Tá sinistro demais aqui, mano. Sei lá, mano. Esse é um dos barulhos esquisitos, viu? Uhum. Só de tá chegando aqui de noite, dando mais arrepio ainda, velho. Calma, gente. De dia dá um pouquinho de calafrio, mas de noite, rapaz do céu. Não tenha medo. Agora, filho. Agora é meter a cara. Eu já tá aqui, não tem como voltar mais. Você viu? Acho que é ali na frente ali, ó. Onde que é o rio, né? Passa a porteira, lá direito, anda só um pouco. Uhum. E ali, gente. O local é logo ali. Mano, só tem que achar a cruz, ó. Achou a cruz, vamos cavar o túmulo, né? Pra encontrar o osso lá dentro daquele túmulo. Mano, que coisinha, todo mundo junto, velho. Todo mundo junto. Falar bem real, pinguim, nós. Chegamos no rio. Mas é muito louco, cara, vir essas horas. Pô, que hora que já é? Mano, a gente faz tudo pra trazer conteúdo pra galera assistir, é bagulho de terror mesmo. Mano, tô, pera aí, deixa eu te perguntar. É bem ali na frente ali, bem aquele morrinho ali, ó. Uhum. E ainda o horário desse ainda, que já é meia-noite? Vamos entrar. Já estamos aqui já. Sim, já, né? Aí o rio, aqui o rio. Olha o rio aí. Se o rio tá aqui, só entrei pra confirmar pra ver se era o rio mesmo. Pensei que você ia apanhar o carro lá dentro. Não. Achei que você queria dar banho no carro lá dentro. Mano, tô me vendo. Oxi. Oxi. Olha lá. O que é aquilo? Tem uma pessoa caída no chão lá, mano. Pera, calma. Tem uma pessoa aqui ali? Pessoa caída lá, lá, lá. Olha lá, olha lá. Eu tô vendo aqui. Velho, que aquilo? É a véia, não é? Tá parecendo a véia, viado. É ela, opa, lá, lá. Não, calma. Tá louco? Ele é louco, desapareceu? Pera. Não chega muito perto não, viado. Ela tá dormindo no chão? Sei lá, mano. Mano, aqui é mato, viado. Ela tá dormindo na grama. Será que ela foi atropelada? Tá vendo agora? Ah, acordou. Ó. Desligar o carro. Pera, mano. Desliga isso aí. Quem vai lá? Ela tá levantando. Ela tá levantando. Ela tá perto da cruz, cara. A cruz é ali, ó. Opa. Fica perto onde estamos aqui? Gringo. Olha aqui. Você vai lá? Não, eu não vou lá não, mano. Você vai lá? Ah, da última vez eu não quero mais lá, mas não, velho. Se mancar. Não vou lá não. Mano, ela tá dormindo. Da última vez que eu relei nela, ela desapareceu. Vamos dar um tempo pra ver, filho. Vai meter na cara assim não, tá? Vamos espiar pra ver primeiro?
vendo? Tumbo ali, não é? É. Cadê o tumbo? Cadê a cruz ali? Fica pra esses lados aí, ó. Olha lá, tá ali, ó. É, ali. Meu Deus do céu. Agora é o seguinte, mano. A enxada tá aí, né? Tá. Eu não sei se o que ia acontecer. Vamos lá tentar. Não, mas arruma. Deve ser algum parente dela, alguma coisa. Tá enterrada aí, irmão. Ela tá protegendo o lugar, o espaço, filho. Que ali tá nesse horário ali do nada. Será que a veia aqui, a madrugada tá aqui, o protegendo o túmulo, tá logo ali? É, ué. Peraí. Ela tá se mexendo. Vamos lá. Não vai não, fica calma. Todo mundo devagar, mano. Calma, mano. Calma, tá doido, tem vamos que lá. Um pouco, filho, é assim que não vai entrar na casa, não. Vamos ver se tem alguém, vai que tem mais alguém aqui, ver se o espírito do marido dela tiver aí. A veia tá dormindo no mato. Se é espírito ou é humano, mas tem que ir lá ver o que, que é. Ela tá se mexendo, pera. Ela vai levantar. Calma, pinguim. Pinguim, vai. Calma, mano. Vamos devagarzinho. Vamos lá, socorrer, mas. Não sei se é espírito não, mas vamos ver. Torcendo as mãos, mano. Tá dando um treco nela. Quer ajuda? Pula perto dela, mano. Vou tentar ajudar ela. Vai. Cuidado. Ela tá tipo fazendo um gesto que vai atacar. Sim, então, muito cuidado. A senhora tá bem, senhora? Tudo bem com a senhora? Quer ajuda? Ô senhora! Senhora! Você quer ajuda? Quero ajuda. Oi! Olha aí, Bimi! Ela tá legal não, vou ajudar ela. Ah, vai levantar! Quer ajuda, senhora? Cuidado, pinguim! Senhora! Quer ajuda? Cuidado, filho. Cuidado, filho. Calma. Não chega muito perto, velho. Não chega. Calma. Eu vou matar vocês. Vai, mano. Entra no carro, velho. Vai. Vai. Não chega muito perto. Vai, mano. Ela mata a gente como? Ela mata a gente como? Não sei. Fica aí, deixa que eu vou até conversar com ela. Fica aí, gente, fica aí. Cuidado. Cuidado, pinguim. Ô, pinguim, cuidado, velho. Ele é louco, mano. Eu vou deixar o carro aqui, eu vou sair voando, mano. Oi. Isso aí é coisa do gabiroto, velho. É, eu falei pinguim. Mano, mas ele é teimoso, velho. Depois que acontece o pior, eu quero ver. Ah, tá ali, vai lá. Vai atacar ele, mano. Sai daí, mano. Sai daí, pinguim. Olha lá, o que eu falei? Meu Deus do céu, o que cara. Eu disse? A porta não abre. A minha porta não eu abre. Eu avisei que não tá aí, rapaz. O que foi, mano?